Ninguém rushou pro meio ainda? Sério isso? Ah, o Rosa deve ter rushado, sim. Mas Rosa já tá eliminado. Deixa eu ver aqui quem foi que eliminou o Rosa. Do lado do Rosa é o Ciano. Quebra logo amarelo. Beleza. E vou upar aqui isso e isso. Caso tenha alguém na nossa ilha, eu já vou saber. Bota isso pra cá e upa. Bloco. Bora. Amarelo versus verde. É, amarelo quebrou verde. GG. Só matar agora. Tentar pegar o resto aqui. Ué, tá parecendo ser o Alins, tá ligado? Alins. Perguntar aqui. Ih, rapaz, tem gente na nossa ilha. Oxi, o cara falou. Oxi, o Alins aqui jogando, velho. O cara fez um plant lá que aumenta o FPS. Então vocês já vão lá, baixa e comenta aí se aumentou o FPS. Na verdade, comenta no vídeo dele, né? Mano, esse cara ele joga no celular, velho. E joga mais que cara. Joga mais que muito cara de PC, tá ligado? Branco tá com cama ou não? Branco tem cama ainda, mas não por muito tempo. Eu sou o primo do Lins. Ah, tá. Ah, então não era o Lins. Não era ele, é o primo então. É isso. Mas de todo jeito o canal dele vai estar aí na descrição, quem quiser ver. E é isso. Mano, eu acho que esse branco deve estar com poção de invisibilidade em algum canto, velho. Agora só falta o Lins Fake, que é o primo dele, no caso. E é isso. Olha meu hack. Deixa eu mostrar aqui eu fazendo point. Pra ver se ele vai achar que eu sou hack. Só é God Bridge Moonwalk. Eu tenho mais, cara. Nossa, ele joga bem, ó. Joga bem, cê é louco. Então, GG, né? E falou.